acabou de chegar aqui no evento do McDonald's. Hoje é o lançamento do lanche novo deles, mais que um lanche aí. Eles estão lançando um conceito. Hoje tem aqui pra gente degustar o Clubhouse. E quem está preparando esse lanche lá na cozinha são os executivos aqui do McDonald's. Muito legal, a ideia é muito bacana. Vou tentar mostrar pra vocês um pouco mais do que vai rolar por aqui. Eu acabei de ficar sabendo aqui que o lanche são dois hambúrgueres de Angus, pão de brioche, bacon dos caras, eles fizeram um bacon diferenciado aí com 4 milímetros, molho barbecue e pela primeira vez aí parece que o molho do Big Mac tá no outro lanche, é isso, né? E o bacon é maior que o normal, cara, ele tem 4 milímetros. É, tô vendo aí. Porra, puta lanche, né, mano? Pô, tá melhor, tá muito melhor, muito melhor. Eu vou lá ver agora qual é que é desse lanche aí. E a sobremesa dos caras é o McFlurry Amor aos Pedaços. Tem brownie, tem merengue, tem suspiro. Parece que tá bem legal. Fim da balada aqui no McDonald's. Muito legal o lanche novo dos caras. O sorvete também, muito bom. Eu espero que vocês tenham gostado. Sempre que tiver uma novidade dessa, eu volto pra mostrar pra vocês. Já curte, deixa aqui no comentário o que você achou e o que você quer ver aí do McDonald's e de outras lanchonetes que eu vou atrás. Um abraço, galera. Esse foi o Hangover.